Mas eu quero falar um pouquinho sobre frustração, isso mesmo. Frustração nada mais é que um gap, uma lacuna, uma diferença entre expectativa e realidade. Eu espero que aconteça X e acontece Y. Um exemplo, eu esperaria acertar 38 questões na minha prova de ciências da natureza, só que infelizmente eu só acertei 34. E 34 não é um ponto interessante para eu conseguir minha tão sonhada aprovação. Portanto, existe um gap ali de 4 pontos. O que eu esperava, 38. O que eu tirei, 34. Esse gap, essa diferença, gera em você a chamada frustração. Isso mesmo. Só que a frustração que te deixa triste, infeliz, desmotivado, ela é facilmente corrigida. Como gerir, por exemplo, a frustração? Se eu sei que a frustração é um gap entre a expectativa e a realidade, eu conheço esse gap? Sim. Se você corrige suas provas, por exemplo, você sabe aquelas questões que você errou. Você sabe quais são os conteúdos que faltaram para, de fato, você ter chegado naquela tão sonhada expectativa sua. Então você que ainda tem, digamos que aquele hábito, né, um pouco errado de pegar sua prova, depois do vestibular, joga ele para lá, não quero corrigir porque eu tô com muito medo, não quero saber quanto que eu tirei, isso tá errado. Quando você descobre aquilo que você errou, de fato você descobre aquele gap. E se você sabe qual é o gap, você consegue corrigi-lo. Chances são que na próxima prova, aqueles erros você não cometa novamente. E se você não comete os mesmos erros, chances são que você tá muito mais próximo da tão sonhada aprovação. Então a principal forma de curar a frustração é descobrir qual é o gap, estudar quais foram os seus erros nas provas anteriores. Isso sim, pode transformar sua grande reprovação numa grande aprovação.